Agora é hora de falar de moda íntima. Quando chegamos em casa, depois de um bom banho, nada melhor do que colocar uma roupa confortável. E é isso que a loja Lingerie oferece, pijamas confortáveis e ainda bonitos. Olá, eu sou Adriana Franzac, seja bem-vinda à Lingerie Chapecó. Você, nossa cliente especial, já conhece as nossas peças. Quem não conhece, fica o convite para vir. Mas as nossas peças perenes que nós sempre temos aqui, todo mês nós temos novidade e eu vou te mostrar as cores incríveis que chegaram. Eu te convido agora a vir no nosso provador. Vamos lá? Deixa eu te mostrar a cor que chegou da nossa camisola Bela Luna. Essa camisola Bela Luna, ela tem nas cores tradicionais e agora chegou na cor vermelha. Olha essa cor, que maravilhosa! É tão clássico quanto o preto, né? Então, para quem quiser uma cor vibrante, quiser uma cor mais quente, para dar uma alegrada no seu dia, você pode usar essa camisola. E junto tem esse hobby que combina com a camisola, que você pode adquirir a pulso, de acordo com a sua preferência. E dessa mesma coleção da Bela Luna, nós temos também a opção que chegou novidade aqui na loja, que é no azul marinho. Também é outro clássico, né? Olha, super elegante, fica super bonito para você ficar bem vestida dentro de casa, porque, queira ou não queira, a gente merece esse carinho. E nós temos também a coleção Angelina, que nós temos cores maravilhosas também. E olha essa cor, que diferenciada. Ela é na cor cereja, mas é um rosa. Que para conseguir essa textura foi uma combinação de químicas que os nossos designers fizeram especialmente para as peças da Lingerie. Então você sempre tem todas as coleções, tanto na camisola quanto no baby doll. Por isso que eu quis mostrar para você esse aqui no shortinho. O shortinho é super gostosinho, fresquinho agora para o verão e numa cor super moderna, super gostosa. Você fica super empoderada, além de ficar super confortável. E aí, para você não ficar na vontade de ver como que é, a gente tem aqui a camisola, então, na mesma coleção, né? Que aí tem a renda e tem o... sempre tem o hobby combinando. Então, a cor da sua preferência, combinando com seu estilo, para você ter peças assim super versáteis e que te deixam ainda mais bonitas. Então venha conhecer de pertinho, aproveitar essas novidades que a gente tem para você.